Tiana pergunta como ter acesso ao treinamento para ter contato com os seres. Você pode realizar esse treinamento mesmo estando na sua casa. Basta você cuidar do seu corpo, da sua mente, das suas emoções, da sua energia e começar a interagir em locais que existem vórtices de energia. São locais na natureza que facilitam essa interação. Sempre que você tiver todos os elementos presentes, terra, ar, água, fogo e o éter, que é a presença humana, né, em vórtices de energia, você vai conseguir interagir com essas realidades paralelas. Dependendo da sua vibração, da sua atividade cerebral, da sua frequência, quanto você desenvolveu, você poderá interagir com a quarta, com a quinta, com a sexta, com a sétima, com a oitava, até com a nona dimensão. Dependendo também da presença dos seres que ali estão. Desde os enteais da natureza, dos deuses da natureza, que podem se manifestar também, como os ultradimensionais e os seres universais. Todos eles podem se manifestar, desde que você realize esse treinamento constantemente, indo até esses pontos, fazendo caminhadas, fazendo exercício físico, desintoxicando o seu corpo e interagindo nesses pontos. Sempre que você estiver na natureza, você vai perceber que em alguns locais, você sabe, você sente, você percebe, tem uma energia diferente. São esses pontos que a gente se sente atraído, né, por uma vibração diferente, é que eles se manifestam. Lá na região de Dakhla, na fazenda onde nós temos nossa base, existem muitos vórtices de energia. E lá, devido à anomalia eletromagnética do Atlântico Sul e também à ativação do vórtice para esse ciclo, é a base mais ativa hoje para interação dimensional. Por isso que lá é muito fácil você conseguir essas interações, mesmo que você não esteja tão preparada, né, no treinamento, mas você consegue também interagir. Então, o desenvolvimento, ele é gradual. Então, você começa interagindo, tendo alguns fenômenos, realizando algumas coisas, né, diferentes, porque a sua energia interagindo com o vórtice também manifesta algumas anomalias, alguns fenômenos interessantes. Então, assim que começa, é participando não só dos treinamentos em Dakhla, mas também estando na sua casa, indo até algum local que favoreça essa interação.